muito policiado. Então, nossa, cara, totalmente diferente do que eu imaginava da Colômbia aqui, do que a gente vê falar e tudo mais. Ó. É bem policiado, tem muita polícia à noite, super tranquilo. Então, olha que lugar bonito. Olha essa parte aqui. É a cidade mais bonita que eu passei até agora. Olha só. E eu não tô falando só da Colômbia não, tá? Eu tô falando mais policial, tá vendo? De todo o mochilão aí. É, todas essas ruas são uns labirintos, assim, porque é tudo igual. São bem, assim, conservadas. O naipe dessas portas, olha, todas rústicas, estão vendo? Umas espécies imitando conchas, um lagartinho. Olha aqui a grossura dessa porta. Várias, várias. E aqui tem uma coisa muito interessante, gente, que são essas mulheres aqui, ó. Chamam palenqueiras. Elas falaram que não, elas não são tradicionais daqui, são de umas cidades vizinhas. E elas não estão vendendo ali as frutas, tá? Elas vêm aqui para tirar foto. Aí você tira foto com elas e dá ali o trocadinho delas ali, né? O que elas cobram. Olá, tudo bem? Tudo bem, Brasil! Brasil!